se tu te lembra do antigo casarão e das figueiras todas marcadas de bala. Foi a herança da velha revolução, foi no sangrento combate do Pontal que ali morreram muitos heróis desta terra, para deixar de a melhor a nossa gente. E com a bandeira do Rio Grande à sua frente, tombaram firme com sua espada na mão. De vez em quando dou uma volta no passado, tenho a impressão que nada disso aconteceu, mas a história está bem viva na memória e até parece que o presente é que morreu. De vez em quando dou uma volta no passado, tenho a impressão que nada disso aconteceu, mas a história está bem viva na memória e até parece que o presente é que morreu. Amigo, velho companheiro, se tu te lembra de algo assim tão semelhante, onde a palavra era o maior documento e o bigode era o papel mais importante. Mas só o tempo é que nos conta e que nos diz que já não temos mais vergonha no país e que o respeito já deixou de existir, porque hoje em dia só se fala em CPI para investigar os nossos ditos governantes. De vez em quando dou uma volta no passado, tenho a impressão que nada disso aconteceu, mas a história está bem viva na memória e até parece que o presente é que morreu. De vez em quando dou uma volta no passado, tenho a impressão que nada disso aconteceu, mas a história está bem viva na memória e até parece que o presente é que morreu. Se tu te lembra do tempo de antigamente, onde o gaúcho era um nome respeitado e o cidadão era tratado como gente, mas muitos choram as amarguras da saudade, arrependidos por ter vindo pra cidade. Muitos não têm as condições de retornar, moram nas vilas em barracos JK, sentindo a falta da lavoura e da semente. De vez em quando dou uma volta no passado, tenho a impressão que nada disso aconteceu, mas a história está bem viva na memória e até parece que o presente é que morreu. De vez em quando dou uma volta no passado, tenho a impressão que nada disso aconteceu, mas a história está bem viva na memória e até parece que o presente é que morreu.